Na verdade, não é nova. A versão dela é nova, mas essa música é mais velha que Todos Nós Ouvidos Juntos. Essa aqui é Matusalém. Matusalém escreveu ela. Ali é um hino muito antigo, mas é um dos hinos mais bonitos da história da igreja. Essa música se chama Vencendo Vem Jesus. Amém? Amém!